Salve, salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Novamente estou aqui no consultório do Dr. Guilherme. Tudo bem? Tranquilo, irmãozão? Obrigado. Hoje nós vamos falar sobre um assunto muito importante, muito interessante e, na realidade, acho que é o maior medo, um dos maiores medos da galera, principalmente que faz utilização de esteroides, tanto homens quanto mulheres. Uhum. Então, eu acho que é uma coisa. Então, ó, já deixa o like no vídeo, tá? Pra você fortalecer o trabalho. Cupom de todos os meus patrocinadores está aqui na descrição. Cupom Marines, você vai ajudar muito a desenvolver esse canal, esse trabalho e a minha carreira como atleta quando você usa meu cupomzinho lá nos meus patrocinadores. Então, fortalece lá. Estamos aqui hoje e. Vídeo passado vocês viram, a gente falou sobre o primeiro ciclo, foi muito interessante, pôde trazer uma visão diferente para vocês aqui com relação aos esteroides, para você, né, ter uma conscientização do que você está fazendo ou você que quer fazer, você já ficou, pô, peraí, não vou fazer cagada ou vou segurar. Então hoje a gente vai falar sobre um assunto que já está no título, né, já está na thumb aí, que é a questão da queda de cabelo. Exato. Doutor, vamos lá. Esse é um assunto muito delicado, porque assim, uma das coisas que o homem tem muito de... Não só o homem, mas vou falar mais do homem, mas que ele tem muito assim é, pô, ficar careca. Exato. O cara começa a tomar esteroide e acabou a capota. O cara fica conversível. Exatamente. O cara, né, já era, fica aquela cabecinha lustrosa. E por que que... Trocando em miúdos aqui, sendo bem objetivo, por que que as pessoas que tomam esteroides têm a queda de cabelo? Vamos lá, no couro cabeludo, né, a gente tem ali os receptores androgênicos, vamos ter no corpo inteiro, mas bem na região, né, dessa região aqui do couro cabeludo em si, não nas laterais, mas aqui, os receptores androgênicos fazem um bloqueio, né, do folículo piloso. O que que é esse, o que significa para o pessoal entender? Uhum. O que que é um receptor androgênico, só para a pessoa entender? Vamos desde a base, né? Receptor androgênico, vamos dizer assim, é a fechadura onde se liga o androgênico, no caso a testosterona. Não só a testosterona, mas qualquer tipo de hormônio androgênico. Ou seja, testosterona, nandrolona, estanozolol, tudo que a gente conhece, né, que vem derivado da testosterona ou de seus derivados, ele liga no receptor androgênico fazendo o efeito. Seja ele anabólico, né, ou androgênico, que é de masculinização. Então, quando toda a questão, quando você fala assim androgênico, são hormônios, características que vão trazer masculinidade. Exato. Uhum. São as características secundárias masculinas. Igual, por exemplo, eu sou homem, você é homem, nós temos as características masculinas. Por quê? Porque características lá... androgênicas masculinas. Masculinas. Isso? Características masculinas. Isso se dá por quê? Porque quando a gente estava lá no útero da nossa mãe, né, a gente tinha um cromossomo XY que fez ter mais produção de hormônios masculinos, testosterona, e o aumento desses receptores androgênicos que nós temos por causa desse cromossomo começou a ter uma descarga, né, de androgênica que fez a gente começar a desenvolver ali as características. Por Sim. exemplo, nós não tivemos vulva, criamos pênis, criamos testículos, então todas aquelas características masculinas já são formadas desde lá do útero por conta da onda de hormônios, né, masculinos, Sim. que é a testosterona que a gente tinha lá. Então, quando a gente nasce, temos ali a parte infantil, quando chega na adolescência tem outro boom de testosterona que começa, né, começar a formar os pelos pubiais, axila, peito, começa a surgir o primeiro bigodinho, né, seus 10, 12, 14 anos. E aí nisso vai terminando de formar essas características. Tudo isso se dá por quê? Porque o hormônio se liga no receptor androgênico, né? Então, quando nós fazemos o abuso desses hormônios, você tem um hiperestímulo desses receptores. Por exemplo, tem um hiperestímulo no meu coração. Vai trazer alterações cardíacas, um aumento Sim. do meu coração, então, alteração. Então isso se dá muito, por exemplo, se a pessoa tem muito receptor androgênico em determinada parte. Isso é uma limitação genética que faz diferenciar quem vai ser um atleta de quem não vai ser. Então, por exemplo, a pessoa que tem pouco receptor androgênico, ela consequentemente ela vai ter pouco colateral ou ela também vai ter pouco resultado? Ambos, pode ser ambos. Ela fica limitada geneticamente para ter mais resultados. Claro, a gente tem técnicas, tem coisas para fazer mais receptores androgênicos, né? Como a gente tinha falado no outro vídeo. Sim. Mas a gente tem uma limitação genética. Então, por exemplo, a pessoa que é privilegiada é aquela que não tem receptor androgênico no couro cabeludo, não tem no coração, ou tem muito pouco, aí tem mais no braço, no peito, nas costas, nos músculos. Vamos lá. Não, mas não, é muito difícil isso, não acontece dessa forma, entende? Homens têm mais receptores do que mulheres. Por exemplo, vou te dar um exemplo. Mulheres, já viu mulheres ter cardiomegalia por abuso de hormônio?
Não. Porque elas não têm receptor suficiente para fazer alterações cardíacas. Ela pode usar o que for de hormônio e ficar totalmente masculinizada, calva, com clítoris aumentado, pelos pelo corpo, com barba, mas ela não, é muito, muito improvável que ela tenha alguma alteração cardíaca, entende? Já homens não, você pode usar o mínimo possível e já ter uma alteração, entende? Então isso é uma característica homem-mulher, basicamente. Uhum. O homem tem muito mais receptor do que a mulher. Tanto que a gente pega, né, falando um pouquinho de, desses assuntos, ficam em alta, né? Por exemplo, homens que vão se tornam mulheres, vão competir com outras mulheres, eles sempre se dão preferência, porque por mais que ele não tenha o mínimo possível de hormônio, ele vai ter mais eficiência do que a mulher na questão, genética ali já. Exato. Entendi. Então essa questão do cabelo, então, geralmente se dá porque temos receptores androgênicos nessa parte nessa regiãozinha, né? Então a gente aí começa a ter um estímulo, né? O hormônio se liga nesses receptores, você começa a fazer um estímulo. Só que nessa região, o estímulo é fazer a calvície, é bloquear o folículo, e o folículo morre. É diferente do resto do corpo. Nasce cabelo no corpo inteiro e na cabeça cai. Então, quando você tem um estímulo, por exemplo, na barba, cresce. Você tem um estímulo no peito, cresce aquele peito cabeludo. Sim, nas costas. Sim, eu gosto de tomar esteroide e não barba. Costa. Foi um exemplo que a gente vê muito, né? O cara fica aquela costa, e de repente aquela costa, o cara tem que depilar uma vez na semana. O cara virou o Júlio Balestrinho. É, tipo isso. Balestrinho é assim, cara. Nossa senhora, trocando ideia com ele, eu falei, caraca, mano, capsou um urso as costas. E a cabeça, pelada. Então é uma coisa assim, que é... Então pra você entender que é uma coisa meio que antagonista, usar hormônio e ter cabelo. É, tem que ter privilegiado, igual tá, o nosso amigo aqui, que consegue ter uma cabeleira, mesmo usando alguns hormônios. Mas, nós tivemos uma situação, né? E vamos contar aqui já pra vocês poderem... entender. Eu nunca tive problema com queda severa capilar. Uhum. Eu sempre quando ciclava com outras vezes eu sentia que eu tinha às vezes uma fase que caía um pouco mais, um pouco menos, mas era uma fase que ficava um tempo, daqui a pouco voltava, melhorava. Eu sinto que hoje eu tenho bem menos cabelo do que eu tinha quando eu comecei, né, no com o uso de hormônio, mais volume de cabelo. Eu não tenho tanta, a minha testa ela é maior, eu não tenho as entradas assim. Isso é uma grande vantagem. Só que eu sinto no volume. Eu sinto no volume. Isso que eu uso o meu cabelo preso, o que faz essa tração e pode até cair mais. Eu já ouvi falar isso. Então, logo eu vou doar meu cabelo, galera. Daí eu volto a ter o cabelo curtinho, daí isso vai melhorar. Mas assim, eu nunca tive problemas com queda, né? Eu e o Dr. Demi, a gente, inclusive, daqui a pouco eu vou fazer um soro capilar aqui, né? Que auxilia muito nisso e me ajudou, já tá diminuindo essa questão da queda. Eu, nesse off, eu vim utilizando. Eu usei mais testosterona do que eu, né, eu comumente uso. Uhum. Eu usei um pouco mais. Porém, eu estava utilizando a dudasterida, que faz esse bloqueio, né? Isso. Só que aí tem uma questão, né? Você, no caso, a dutasterida, a finasterida, que são todos bloqueadores 5-alfa-redutase, evitam que a testosterona converta em DHT. Essa conversão normalmente acontece onde? Couro cabeludo, pele, próstata, tá? É por isso que essa conversão não é benéfica para o ganho de massa muscular. O DHT em si tem 8 vezes mais atração do receptor androgênico que a testosterona. Então isso quer dizer, em outras palavras, que ele é 8 vezes mais potente que a testosterona, porque ele se atrai mais fortemente para o receptor, ativa mais o receptor, correto? Só que você viu que eu falei que não acontece nos músculos. Acontece em couro cabeludo, acontece em próstata, acontece em pele. Então ele dá muita acne, dá muita queda de cabelo, essa conversão. Quando você usa finasterida, dutasterida, entre outros medicamentos dessa classe que bloqueia, você vai bloquear só a transformação da testosterona em DHT. Só que você está usando derivados de DHT. Então você já está com um passo lá na frente, e esse derivado de DHT tem mais, tem mais propensão a causar mais queda de cabelo. Então, por exemplo, assim, ó, porque quando eu estava usando testosterona, geralmente eu usava um derivado de DHT, vai, um masteron, oxandrolona nunca tinha utilizado. Então, geralmente os hormônios que eu utilizava eram derivados de texto, uhum, e não de DHT. Aí a gente então, eu nunca tinha queda. Eu usava ali a finasterida ou a dudasterida, e eu sentia que em alguns momentos que eu não estava usando, às vezes eu nem usava, uhum, a finasterida. Aí quando eu vi que estava caindo, eu falei, opa, vamos usar um pouquinho. Só que eu vi que a dudasterida e a finasterida também dá uma brochada. Exato. Deixa o cara meio palmolente. Isso aí também vai de pessoa para pessoa, né? Porque a 5-alfa-redutase não atua só na conversão da testosterona. Ela converte também progesterona em alopregnanolona. E aí o que acontece? Isso aí é fundamental para libido, felicidade, bom humor, não ter alteração de humor. Então, por isso que a gente vê muitos homens, mais do que reclamar de libido, é muitas vezes usar a finasterida e dutasterida e evoluir com sintomas depressivos. Começa a se sentir triste, sem motivação. Sem tesão na vida. Sem tesão na vida. Então, a libido acaba
acaba sendo um efeito colateral da falta de tesão na vida, sim, né? Daquele... O cara tem tesão na vida, exato. O cara vai querer transar, né? Exatamente. O cara vai chegar com a sinuca de corda. Então você entender que toda medicação tem efeitos colaterais, né? Sim. Então a gente tem que estar muito bem orientado, né? A pessoa tem que estar muito bem orientada para entender, será que eu preciso, será que eu não preciso? No seu caso, quando usava, por exemplo, a botenona é um derivado de terço, e ela vira dehidrobotenona, que também dá muita queda de cabelo. Então, quando você usa a finasterida nesse caso, a gente bloqueia também. Entendi. É, mas quando a gente usa os derivados de HT, né, não empilham tem, eles, tem o que fazer. É bem complicado. Ah, entendi. Porque assim, galera, a gente conversou sobre isso porque eu fiquei bem assustado, assim. Eu ia tomar banho, sem brincadeira, era um chumaço de cabelo assim, ó. Falei, caraca, nunca caiu assim? Aí eu aumentei a dose até pra 1 mg de dasterida. Só que mesmo assim não adiantou. Não. Aí eu falei, caramba, peraí, eu ficando palmolescente, ficando meio triste e nada acontecendo. Eu falei, o que tá acontecendo? Ele falou, o que você tá utilizando? Eu falei, eu tô utilizando 300 de Masteron, depois subiu até um pouquinho, e mais 100 de Ox, 5 vezes a semana. Ou seja, dava 500, dava quase 1 g, dava 800 mil, só de DHT. Então assim, não adiantava nada eu usar a dosatida, que a dosatida só tava bloqueando a questão da testa. Não ajudava nada não, né? Um pouquinho. Pra evitar ainda um pouco mais de conversão. Só que aí, né? Se você coloca, por exemplo, um derivado de DHT direto... Você pulou toda essa etapa de conversão. Então ele já se liga direto já no receptor androgênico. Exato. E ainda ele tem mais atração ao receptor do que a própria testosterona. Por isso que os DHT em doses menores, a gente tem mais resultado do que altas doses de testosterona. Só que aí entra naquele quesito que a gente conversou. Não adianta usar um DHT sem testosterona no homem, né? Sim. Entende? Então é muito importante a gente entender essa lógica, essa fisiologia, para justamente não causar esses abusos e trazer muito efeito colateral. Tá, então geralmente a pessoa que tem essas questões de queda de cabelo, basicamente ela tem um fator genético, obviamente, uhum. Mas que geralmente, por exemplo assim, se o cara não toma testos, tá? Uhum. Mas ele começa a ter queda capilar. Ele tem como fazer um tratamento, então, e atrasar essa queda e não ter a queda, provavelmente? Primeira coisa, a gente tem que identificar por que da queda, né? Você pode ter ali uma calvície mais androgenética, né? Aqui, por exemplo, tem meu avô calvo, meu pai calvo, minha mãe que é calva. Cara, com certeza eu vou ser calvo. É, porque pra mim o que aconteceu? Eu percebi muito. É, meu pai é calvo, uhum. Meu avô era calvo, mas não era muito calvo. O avô acho que era até menos que o pai, né? O avô tinha um pouco mais de cabelo que meu pai. Uhum. Meu pai era bem calvo. Agora, o meu avô materno morreu com 100 anos cabeludo. Uhum. A minha mãe é muito cabeluda e meu cabelo é igualzinho da minha mãe. Uhum. Então eu vi que eu puxei mais essa parte genética deles. Uhum. Mas assim, se por exemplo o cara ele tem todas essas pessoas que são calvas na família, uhum. É, dá pra evitar. Dá pra evitar também, claro, mesmo assim. Claro, com tratamentos precoces. Porque o que acontece? Quando a gente perde o fio de cabelo, né? Tem aquele folículo que tá morrendo. Primeiro, porque antes de cair o cabelo, você percebe que ele começa a afinar. Isso. Né? Você começou a perceber isso, você viu que ele começou a ficar quebradiço, fino, parece que tá sem vida, né? Então, ali você percebe que tá vindo o processo da calvície. Nisso a gente pode intervir. A gente pode trabalhar com, por exemplo, com a soroterapia que a gente fez individualizada para você. Podemos fazer aplicações locais no couro cabeludo, para também ajudar com o fator de crescimento, com outros nutrientes, que tudo vai ajudar a longo prazo a evitar essa queda. Porque depois que o fio caiu e o folículo morreu, a gente tem aquela sensação de que você falou, como que é? De careca liso. Porque você olha para ele e você vê que não tem nem pelinho na frente. Morreu tudo. Ele não volta mais. Ele só volta com implante. Tá? Porque vai colocar de novo um folículo vivo ali. Mas nesse caso também nunca mais cai daí. No que você implantou, o que está em volta pode cair. Sim. Que também é uma dúvida muito das pessoas, né? Ah, eu fiz o implante, eu tô usando hormônio, não vai cair mais. Lógico, o que você implantou, não. Só que você tem que lembrar que tudo em volta ali, né, não foi implantado. E esses podem cair. Aí pode precisar de um segundo, de um terceiro, de um quarto implante. Eu tive pacientes que fizeram 3 implantes, entende? Por quê? Porque com o passar dos anos foi caindo, né? Não fez toda a terapia pós-transplante. O cara que já deu. Já podia implantar a cabeça inteira. Só que tem que ser o próprio cabelo, né? Mas tem as áreas tatuadoras, né? Tem as áreas que a gente pode tirar. Tem pacientes que eu já vi tirar de lateral, já, se eu não me engano, de peito, né? Então aí tem algumas áreas doadoras, tem que avaliar certinho aí com um cirurgião. Show de bola. Então assim, basicamente o cara que não quer ficar careca, ele tem que passar longe de derivados de DHT. Principalmente, né? Principalmente. Mas a gente não pode esquecer aquilo que a gente falou, da individualidade, né? Tem pessoas que com uma dose pequenininha de DHT vão ter muita queda de cabelo, tem pessoas que vão usar muito de uma certa droga e não vai ter, né? Então tem a individualidade de cada um também. Um exemplo legal disso é a oximetolona, o imogenin.
que para muitas pessoas sempre deu muita queda de cabelo. Uma vez eu fiz, cheguei a fazer o uso quando era adolescente, nunca tive nada de queda de cabelo naquele momento. Eu nessa fase agora eu tive, na verdade eu usei a Masteron, depois a Oxandrolona, depois eu tirei a Oxandrolona e coloquei o Emogenin. Mas eu já tirei o Masteron e tirei a Ox, mas o Emogenin eu joguei na metade a dose, mas continua ainda ali. Então eu tive um empilhamento muito grande de DHT, então ele demora algum tempo pra sair do... Demora, cada droga tem uma meia-vida e a gente tem que respeitar essas meia-vidas, né? Por exemplo, a Oxandrolona, se eu não me engano, tem uma meia-vida de em torno de 9 horas, né? Mas você tava usando 100mg por vários dias, então já fez um grande empilhamento dela. Somado ainda com o do Masteron, ainda somado com o do Emogenin, vai semanas e semanas pra poder tirar, baixar os níveis, tá? Né? É, pra sair tudo, pra ser não identificado, né? Pode levar até meses. Sim. Então, assim, levar de DHT é bom evitar quem não quer ficar careca. É bom evitar. Em outras palavras, a gente pode falar isso. É que assim, a gente também tem que levar em relação que você, quando vai usar o DHT, a gente usa doses pequenas, né? Sim. Por exemplo, quando você vai usar, por exemplo, no seu caso específico, era um profissional e usava uma dose um pouco mais alta, mas para uma pessoa... E eu achei que nem precisava, sabe? Falou a verdade, eu usei e senti assim que nem precisava usar tudo aquilo. É, tanto que assim, eu vou voltar a usar um derivado de DHT mais próximo da minha competição. Uhum. 30 dias só, que é geralmente o que eu uso estando. Uhum. Mas um dos efeitos colaterais que eu sinto um pouco mais de queda de cabelo, mas eu sinto muita articulação. Então eu vejo que resseca bastante, então pra mim é um pouco complicado. Eu uso só menos últimos 30 dias. Eu já usei, cheguei a usar 115mg dia de estando. Caramba. Já cheguei a usar tudo isso. Muito. Mas é muito. Muito. E eu não tive tanta queda de cabelo como eu tive agora. Individualidade com o produto. Com o produto, sim. Uhum. Só que eu acho que quando eu estava usando 115mg, não precisava tudo aquilo. Eu via que eu tava, cara, nem precisa. Uhum. 50mg, por exemplo, dia sim, dia não, já dava ótimo pra mim. Isso era praticamente oral. Eu prefiro oral porque e o stand ele é aquoso, então geralmente ele em mim eu não fazia, mas assim eu sou privilegiado nisso, assim, eu nunca tive inflamação. Nasci pra tomar bomba. É grande, tem cabelo, é privilegiado coração, demais. Meu coração, graças a Deus, tá zero. Então, 10 vezes mais privilegiado. Mas assim, não é por isso que eu vou abusar, né? Na verdade, às vezes é por isso que eu estou bem, porque eu não abuso. Exato. Nunca quis abusar. Eu sempre fui muito consciente com relação a isso. Uhum. Então, provavelmente eu vou voltar a utilizar mais a fase final, já vai ter passado praticamente 2, 3 meses, então eu já vou ter tirado esse empilhamento de DHT, já vai ter parado a minha queda capilar. Exato. Então esse pouquinho que eu vou utilizar provavelmente não vai me afetar. Como eu te falei, a Oxandrolona, se não me engano, se eu não posso estar um pouquinho errado, mas é horas a meia vida, então 2, 3 semanas que você deixa de usar já caiu muito, né? Sim. Muito a concentração dela, muito mesmo. Porque realmente era uma dose alta, mas então vai ter caído muito, já vai reduzir muito os efeitos colaterais para quando eu retornar a usar um DHT. E assim, outra questão, então, o cara passou longe, se você não quer ficar careca, passa longe de DHT. Porém, o cara, você vai fazer o ciclo, vai usar alguma coisa, ele vai usar texto. Exato. O cara que está utilizando o texto, qual que é a relação, né, dentro dos exames? Porque a pessoa está usando às vezes só texto, eu tenho alunos às vezes que me relatam, cara, estou usando texto 250 semana, que é básico, não é uma dose de reposição, já é uma dose mais alta do que uma reposição, mas assim, já não sentem, porque eu nunca vi o cara usar uma dose para reposição e sentir queda capilar, eu nunca vi. Na prática é difícil. Na prática minha, que eu tenho vários pacientes com hipogonadismo que tem a necessidade de fazer a reposição, né? Dificilmente a gente... Tem colaterais assim, visíveis, né? Difícil. Ele tem um pouco mais de oleosidade, surge uma acne ou outra, mas queda de cabelo assim, maciça, que chega e fala, doutor, tá caindo meu cabelo, o que que eu faço? É muito raro, muito raro. Porque as doses são muito fisiológicas, né? Sim. A gente não foge disso. E se teu corpo tem um padrão fisiológico e você não extrapola isso, a chance de colaterais é baixo. Sim. E por exemplo, então, o cara não tá utilizando o derivado de DHT, tá utilizando a texto e tá tendo queda capilar. Qual porquê disso, né? Aí lógico que ele vai entrar com esse medicamento, mas o porquê que esse medicamento ajuda no cessar da queda de cabelo, por exemplo? A finasterida? Isso. É porque a finasterida vai bloquear a 5-alfa-redutase, né? Que é a enzima que converte a testosterona em DHT. E a conversão do DHT, né, que acontece principalmente no couro cabeludo, pele, que eu tava te dizendo, vai fazer com que estimule mais o bloqueio desse folículo, né? Porque acontece justamente no couro cabeludo, sim, entende? E na pele. Então, é por isso que ela funciona tão bem pra testosterona, sim, tá? Então, a pessoa que tá utilizando a testosterona ali,
e tudo, ela começa a sentir essa queda capilar, ela entra com a medicação. Se a causa for testosterona, vai ajudar, pode ter certeza, vai ajudar. Mas existem outras causas, por exemplo, se o cara tá antes de tomar qualquer tipo de hormônio, ele não sentia queda capilar. Uhum. Aí ele começa a tomar, é muito provável que seja, né? Muito provável que seja, mas existem outras causas, né? Por exemplo, uma calvície, vamos lá, uma alopécia autoimune, por exemplo. O cara começou a ter mais, usou hormônio, tá mais estressado, tá carregando mais peso, tá fazendo uma dieta restritiva, tá com estresse aumentado, pronto, ativou uma doença autoimune, um gene autoimune que ele tinha, começou a fazer as alopécias, né, que são aquelas areatas, né, começam aquelas buracos. Eu tenho muito dermatite. Dermatite. Quando eu tô estressado, eu acordo e eu percebo que tá assim no meu corpo. Isso também pode causar. Pode ser causado também por inflamação generalizada, né? Porque querendo ou não, o hormônio, né? Quando você usa o esteroide, você produz muito mais radicais livres. Não tem mais radicais livres? Envelhecimento precoce, mais doenças crônicas, mais chance de... Quem toma bomba, às vezes o cara toma muito tempo, você olha assim, parece que o cara tem 40, 50 anos. Esse tempo rodou na internet um cara, né? Bem grande, que tinha cara de 50 e todo mundo... 26 anos. Eu até fui atrás pra ver se era real e realmente o cara não tinha nem 30 anos. Abuso de o hormônio traz envelhecimento precoce, tá? Claro. Por causa dos radicais livres. Por isso que você fazer um acompanhamento usando bastante antioxidantes, controlando, a gente minimiza muito os efeitos colaterais. Outra coisa que acontece muito, tô inflamado, muita rinite, sinusite. E quando você está inflamado, você fica muito mais propenso, né, às doenças autoimunes, às doenças inflamatórias, às doenças infiltrativas. E com isso, pode acontecer as quedas de cabelo, pode acontecer aquelas alopecias, como eu estava te falando, que aí fica aqueles buracos lisinho, que às vezes a gente precisa aplicar corticoide local para começar a melhorar. Às vezes não melhora, tem que esconder com o cabelo. Então, muita coisa que o hormônio propicia também a outros problemas, né? Sim. Então, a gente tem que ter essa consciência para sempre estar tendo uma boa orientação, para estar se cuidando, né? Não é, tô usando testosterona, vamos ver até onde dá e pronto. Não, tem que estar sempre bem acompanhado, fazendo os seus exames periodicamente. Se surgir alguma coisa diferente, procurar o porquê, né? Não deixar, não abandonar ali. Sim. Então, legal, muito cara. Ó, galera, na moral, você ainda não deixou o like no vídeo, deixa, cara. Onde você vai aprender isso? Sério mesmo, cara. Você não vai aprender nem em faculdade isso aí. Então, assim, por isso que é interessante essa questão do menos é mais, né? Exato. Porque, assim, menos... Qual que é a ideia do cara que toma esteroide? Resultado estético ou performance. Ou, né, no caso, falando assim, quem tá tomando, que não tem o hipogonadismo, né? Uhum. Que é assim, entenda uma coisa, mais uma vez eu ressalto aqui em todos os vídeos que a gente faz aqui com o doutor. Médicos só podem prescrever esteroide, no caso a testosterona, ou às vezes até algum outro, tem alguns que são liberados pela Anvisa, né? Tem, oxandrolona, oximetolona, que aí são casos de sarcopenia, né? São pessoas que por realmente... Por sarcopenia ou hipogonadismo. Exato, a maior parte deles é isso, né? Existe também por grandes queimados, alguns outros problemas mais específicos que também a gente pode passar. HIV faz sarcopenia, né? Sim. Então normalmente eles perdem muita massa muscular, muita dor crônica, não tem força, não tem muita dores, mialgia generalizada, que no idoso a gente vê isso, né? O Sim. idoso ele começa a perder muita massa muscular, começa a ter dor em tudo, não consegue Sim. sair da cama. E a gente, usando hormônios em alguns tipos de hormônio, por exemplo, nandrolona em senhorinhas, a gente ajuda consegue bastante. Melhorar muito, muito as dores, deixar mais mobilidade, dar mais mobilidade, dar mais qualidade de vida, deixar ela com menos, com muito mais autonomia, que Sim. muitas delas não conseguem Sim. mais nem fazer nada sozinha. Só que, pô, procura um médico, né? Um geriatra, né? Não vai dar década pra tua avó, né, meu irmão? Exatamente. Aí daqui a pouco isso. tá o maluco clicando bomba na androlona na avó dele, não, né? Por favor, né? Nunca faça isso. Nunca aplique um hormônio numa senhorinha, num senhorzinho. Nunca, tá? Nunca. Porque a gente isso. nunca sabe como que tá essa repercussão cardíaca, a obstrução de carótidas, que normalmente no longo da vida vai sendo obstruída. Você vai acabar formando aí um AVC, um trombo. E faz essa cagada aí, cara. Vai matar tua avó, filho. Não seja louco. Esse vídeo, galera, é um vídeo muito importante pra você que tá com essa dúvida e que ficava com medo aí de ter queda de cabelo. Então você teve uma visão muito clara hoje do porquê isso acontece e agora você tem a sua escolha, né? Uhum. Fazer né? Continuar fazendo as cagadas que você tava fazendo ou não. Ou pensar 10 vezes antes de utilizar qualquer hormônio. Então o menos é mais que a gente sempre fala é isso. Você tem, já que os esteroides para um atleta, né, ou uma pessoa que quer performar, é isso, performance ou até mesmo a questão estética,
quanto menos ele tomar e mais resultados ele tiver, menos colateral ele vai ter também. Exatamente. Então você tem que entender que é assim, cara. É assim que a parada funciona. Menos é mais. E não esqueça, hormônio não supre maus hábitos. Não como bem, não durmo, sou estressado, trabalho um monte, treino duas vezes na semana. Cara, não adianta você pensar que o hormônio vai resolver a tua vida. Não vai, só vai piorar. A base é tudo. E ele não supre maus hábitos. E mais uma questão aqui agora pra vocês mulheres, que me pedem muito essa questão também pra saber sobre vocês. Como esse título do vídeo é um título amplo, né? Queda de cabelo, vai muita mulher assistir, eu sei. Então, e nas mulheres, doutor? Porque assim, o que acontece? A mulher, existem mulheres que usam testosterona, eu já vi. E eu acho uma grande cagada. Mas assim, se a mulher utilizar a testosterona, certo? Partindo do princípio que ela use. Uhum. Ou algum derivado de texto que também acaba se convertendo, daí no caso, se for um derivado de texto, vai converter, vai virar DHT. É um DHT. Já. O que acontece se ela tomar a finasterida? Ajuda pra ela também? Ou um medicamento? Ou você acha que isso não... Assim, normalmente a mulher tem uma quantidade de testosterona sempre muito reduzida, né? Quando ela tá usando um derivado de DHT, seja ali pra questão de uma sarcopenia, seja ali por questões ali de melhora da libido, que às vezes a gente tem ali melhora da libido até com a oxandrolona em doses pequenininhas, a testosterona dela já é um pouco baixa. E aí, fazer a finasterida não vai contribuir tanto pra reduzir essa queda de cabelo, tá? Claro, como eu te falei, ela tem um pouquinho de texto e essa finasterida vai bloquear um pouco dessa, o mínimo possível dessa conversão e vai ajudar um pouquinho. Mas o ideal é baixa dose. Tá tendo caso de queda de cabelo, baixa dose. E se ela utilizar, porque geralmente para mulheres não é nunca indicado ela usar texto. Nunca. Porque ela vai ter traços masculinos com respostas virilizantes no sentido masculino. Voz, pelo, cabelo, vai cair. Aumento do vai ficar um birimbauzinho ali embaixo, da hora, né? Então, assim, se ela. Geralmente o que as mulheres usam? Derivado de DHT. Exato. Pra entrar com derivado de T, quando entrar com a testosterona em si, a gente tem que ter pontos bem específicos, né? Quais? Questão de bem-estar, questão de disposição, questão de libido. Aí a gente pode pensar, mas aí a gente pensa em questões de gel, né? Que são concentrações muito pequenas, com absorção bem ruim, porque a mulher produz por semana questões de 7 mg de texto por semana. Entende? Então, caramba. Por semana é muito pouco. Então a mulher que tá usando ali, meu Deus do céu, cara. Então, tem mulher que é maluca, velho. Aí quando você vê essa mulher aqui, você tá usando o quê? Tô usando uma deposteron, tô usando uma duratestom, meu. Pelo amor de Deus, cara. Mulher só usa testosterona injetável pra transição de gênero. Só pra isso. Okay. Se você não quer mudar de sexo, você não usa testosterona injetável. Tá, vai pro gelzinho. E se ela usa um derivado de DHT, o que não tem o que fazer com relação a essa questão? Porque não adianta ela ter um derivado de DHT e utilizar a finasterida, não vai ter resposta. A gente consegue uma respostinha melhor, dá pra gente fazer alguns fitoterápicos, dendrobetano, dá pra usar salpometo, a gente pode usar um pouquinho de espironolactona que bloqueia os receptores androgênicos não periféricos, né? Principalmente aqueles que não estão no músculo, ajuda um pouco na redução da queda, a gente vê isso na prática que reduz sim, tá? Mas o ideal é baixa dose. Sim, de baixa dose. Por exemplo, tô mudando minha voz. Tem mulheres que com uma dose pequenininha, mesmo assim, tá com alguns problemas, a gente tem essa indicação de passar pra ela, ela volta e você percebe, na hora que ela oi, você percebe, nossa, a voz tá diferente. Você pode nem lembrar dela, mas você percebe que aquela voz não condiz com ela. Sim. Então aí você vê que o timbre mudou. O que você faz? Tira a dose, tira a medicação, reduz dose. Tá? Ou bloqueia. Se não fizer isso, vai continuar fazer o calejamento das cordas vocais, vai ter uma alteração irreversível. Tá? Então, o ideal é reduz dose ou retira. Olha só. Galera, que vídeo top, viu? Então, você, rapaz que não quer ter queda de cabelo, lembre sempre. Se você tá tomando só texto, fique de olho no seu DHT. Exato. Exames para ver. Qual que é a relação entre texto e DHT? Em torno de 5%. Mas a gente tem que lembrar que eles são nomenclaturas diferentes, né? Um é nanomol por decilitro e o outro é picomol por ml, se eu não me engano, posso estar confundindo. Mas eles são também representações diferentes, então a gente tem que ficar de olho que não é 5% direto, tá? Tá. Mas é uma média de 5 a 10% de conversão. Ou seja, você tem 2.000, tá 2.500 de texto lá, ele vai ter que estar ali em torno de 200, aí vai virar 2.000, né? A gente convertendo vai estar em torno de 2.000 também de DHT. Entendi. Tá. Então se tiver 2.000, tá de boa. É essa quantidade de texto. Entendi. Então, galera, fica ligeiro nos seus exames. Não vacila com vocês e passa longe de derivado de DHT. Você, mulher, que não quer
Não é nem só que vai virar um hominho, sempre dose baixa. Dose baixíssima, na verdade. E assim, eu vou ser bem sincero pra você agora. Eu como homem, o doutor também vai poder falar como homem. Quanto menos a mulher, falando assim, porque a mulher às vezes ela toma os esteroides, porque ela quer uma resposta. É, a mulher é só estética. Eu não vejo mulher, a não ser que a mulher seja uma atleta. Uhum. Se você é uma atleta, é outra história. Mas se você é uma mulher que quer tomar esteroide porque você quer uma resposta pra ficar mais bonita, saiba que toda vez que você tomar bomba, você vai ficar mais feia. Saiba disso. Eu vou ser muito sincero pra você, não sei se você acha a mesma coisa. Você vai ficando menos feminina, menos exato. Mulher. Menos linha de cintura, menos. Aumenta a linha de cintura, eu já percebi. Isso. Você pode, isso a gente vê também. Tem muito a ver com o estilo de treino também, sim, né? Sim, você sim. pega, por exemplo, os powerlift, tudo, sim, acaba sim. perdendo mais ainda a linha. É mais associado ainda ao hormônio, perde muito. E perder a linha de cintura na mulher é perder feminilidade. E assim, traços masculinizados, rosto mais quadrado, uhum. fica com. É. Eu percebo que o nariz das mulheres aumenta, cara. A testa. A gente tem esse volume na testa. Que é bem significativa, a gente não percebe, mas isso aqui também aumenta muito, né, e acaba dando muita masculinização, aqui, né, aumenta também muito a mandíbula, o que faz com que também tenha aquela expressão mais quadrada sim, do rosto, o cabelo cai mais, a pele fica mais suja, pelos aumentam. Até o cheiro da mulher é diferente, cara, é o cheiro de, você sente o cheiro diferente. Sim. Mulher que toma esteroide, você sente o cheiro dela, não é um cheiro normal. Então assim, se você quer só ficar bonita, você não precisa tomar esteroide. Você pode tomar vários outros precursores de texto, coisas que já vão te ajudar muito. Você precisa de disciplina. Agora, se você quer competir, se você é atleta, a gente tá falando de uma outra história. Porque aí você tá brigando com pessoas que também estão tomando. Mas mesmo assim, até as atletas mais. Eu sou muito amigo da Fran, da Francine Matos, que é a nossa Miss Olímpia. Ah, é? Ela, eu conheço há mais de 15 anos. Ela treina há quase 20 anos. Uhum. Ela treina e ela ficou muitos anos sem nada. E ela usa muito pouca coisa. A gente sabe, a gente que acompanha. E é por isso que ela é tão feminina. E ela tem 37 anos. Então ela começou a ganhar o Olímpia. Ela ganhou 3 Olímpias. Ela ganhou a primeira Olímpia dela com 34 anos, 35 anos. Então você vê ela. Olha o tanto de tempo. E a menina com 22, 23 anos. A menina quer ser Olímpia, quer bater de frente com ela. O que vai acontecer? Vai ter que forçar nas drogas, o que vai acontecer? Vai ficar feia. Vai chegar com 30 anos parecendo que tem 45, uhum. enquanto a Fura com 37 parece que tem 25. 25. E aí vai, não tem, daí você não tem como se bater de frente. Esse é um exemplo bem legal pra gente dar aquele quesito que a gente conversou anteriormente, que é da densidade muscular, do amadurecimento muscular. Ela sim. com 30 e poucos anos, né, treinando muito, 20 anos de treino, o que acontece? Você olha pra ela, você vê um corpo que é escultural, uma musculatura densa, fibrada. Você vê a diferença de que é construído com treino e o que é construído exato. Com esteroide. Exatamente, você vê essa diferença. Claro, o esteroide abusado por 20, 25 anos vai acontecer sim. isso, mas é inevitável ter paciência pro treino. Tem que ter o treino de alta intensidade e por longo período. Você sabe disso, você treina sim. quantos anos para você chegar onde você chegou. Top demais. Galera, gostou desse vídeo? É, tem alguns outros temas que a gente vai trazer aqui para vocês, mas eu quero que você comente aqui dúvidas relacionadas a hormônios, a tudo mais que a gente tá falando aqui, porque a gente vai trazer em próximos vídeos. Já tem um outro vídeo que eu quero trazer aqui, que é por que o músculo aumenta tanto quando você começa a ciclar e os primeiros ciclos. Ah, sim. Isso é bem interessante. Por que, galera, no primeiro ciclo tem muito resultado? E por que esse resultado às vezes não fica? Por que você sente tanto inchaço? Né? Nós vamos falar sobre isso no próximo vídeo aí, mas deixa os seus comentários aqui, quais vídeos você quer ver, sobre que assunto nessa parte hormonal, porque a gente está aqui para orientar vocês a não fazer besteira, para que vocês possam ter saúde e entender que esteroides anabolizantes não são brincadeira, não é para qualquer um ficar utilizando, e que você pense muito bem antes de fazer as suas escolhas. A gente não pode aqui obrigar ninguém a fazer nada. A gente fica falando, ah, não sei o que, isso não pode. Ah, todo mundo sabe que o álcool é em excesso é prejudicial. Mas as pessoas, né, tá liberado aí pra você comprar em qualquer lugar. Uhum. Então, assim, mas você não vai falar pra pessoa nunca mais beber, não beba, não faça. Não, você faz o que você quiser. Mas você tem que saber as consequências daquilo. Isso. Então é isso, pra isso que a gente tá aqui. Então deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e deixa seu comentário pra próximos vídeos, o que você quer saber aqui, tá? Tamo junto, até o próximo vídeo, é nóis. Obrigadão pela oportunidade, mestre. Tamo junto.